da família. Basque e Kelvin começam. Última batalha da primeira fase, quando você quiser, DJ Fal. Aê, tio! Boa noite, batalha! Boa tarde, batalha da Leste! Aê, vamos lá, galera! Vem com a porta, vem com a história, tio! Mais um sábado, tamo aqui! Todo mundo aqui faz parte dessa história, tá todo mundo com a mão pra cima no bagulho, tio! Uou! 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 Ei, ei! Aê! Oito anos, fazer história, na moral. Só que se a história é sua, ela não vai tomar moral. Aê, cê não entendeu? Eu faço free, contador de história, Forrest Gump, então corta aqui. Se a história for sua, não vai ter uma moral. Mas se a história for minha, não vai ter todo final. Cê entendeu meu nome, cê sabe que cê ocorre. Você é Forrest Gump, então corre, Forrest, corre. Vai ter todo final, sabe que é improvisação. Só que nessa batalha aqui, cê só bate no travessão. Aê, já era, agora na moral, não vai ter uma moral. Uma derrota vai ter um é claro moral. Que tem moral, esse é o artifício. Meu vulgo é Nandex, mas meu nome é Vinícius. Aê, então você aprende, porque eu vou te batendo, mostrando que você se rende. Não é moral, você perde no versículo. Todo final de história é um aberto, não é um capítulo. Você não entendeu? Agora a rima é prática. E faço história hoje, eu já virei a página. Isso é verdade, mano, você sabe se rataria. Só que pra história dos dois, hoje eu tenho um fim na franquia. Você entendeu, meu mano? Você sabe verdadeiro. É pequenino do Harry Potter, fica uma bosta depois do primeiro. Ele é o Vinícius, só que a rima é cópia. Ele é o Vinícius Júnior Filho, porque ele é cópia da cópia. Aê, já era, você vai entendendo tudo. Rima que é boa agora aqui, entendeu? Esse aqui virou a página, sabe que esse é o pick. Sua página é em branco, vim pra deixar meus grafites. Aê, cê sabe que é minha tag. Enquanto isso eu vou batendo nesse playboy bem swag. Acabou minha história, ele deu um fim na franquia. Tá suave, já virou sucesso de bilheteria. Porque essa é muito fraca e não vai dizer nunca em casa. Isso é verdade, mano, nível de bilheteria. É porque hoje em dia o povo engole porcaria. Que autobiografia. A sua folha branca eu vim pra gravitar. E sinceramente tudo eu já vou te matar. Sabe por que a rima aqui já dispara? Cê grafita a folha branca, grafitou a própria cara. Cala a boca, você nunca que foi seguro. Esse MC pujação só tá em cima do muro. Agora eu te derrubo, cê tá ligado nesse pique. Agora que eu te derrubo, o povo engole porcaria, praça da cidade. Quarto beat. Ei, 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 barulho pra esse round, aí, família! Isso mesmo, da forma que aconteceu, barulho pra um só e com vontade. Barulho para as rimas de Basque e Kelvin. Barulho para as rimas de Al e Nandex. Jurados, 3, 2, 1. Aí, Basque não, Al e Nandex 1-0, quem terminou começa, certo? Quem terminou começa pode soltar o beat. Levanta a mão, levanta a mão. Levanta a mão geral, vamos puxar a energia do bagulho. Tá, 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 tá. É virada. Vem, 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 go, go, go. Energia, eu invoco Nikola Tesla. Você já sabe que você vai pro espaço. E como de costume eu mato esse cabaço. Aê, cê quer fazer rima, então pode vir. Sinceramente, meu truta, eu causo o seu fim. Quer falar de energia da física, então pode vir. Cê fala isso logo com a forma que é o fim. É a forma que é o fim, cê sabe que essa é a gramática. Pena que a teoria nunca se cumpre na prática. Cê não me conta, mano, agora é só lamento. Você aqui ou em outra linha do tempo, eu bosta do mesmo jeito. Seu fio de energia saiu de disjuntor. Tá fora da sua quebrada e não trouxe um adaptador. Aprende que rima, você sempre foi emocionado. Pode crer, só que você que nunca fez bonito. Cê entende a gravidade, cê nunca foi Isaac Newton. Sua gravidade aqui é péssima. Enquanto isso, sua aula de rima é décima. A teoria não tá na prática, você se prende. Minha prática é a teoria e você é Big Bang. Aê, já era, isso quer fazer rima.
maconha, cê só conhece o iPhone. Maçã, você tá ligado que eu até pisei. Só que você sabe que nessa rima nós é DJ. Eu não conheço a gravidade, mas conheço o universo. Desligo a gravidade com o peso do meu verso. Aí, é que eu engolho ela e tô cuspindo poesia. O papo não é Big Bang, aqui eu me vanglório. Big parceiro, sou grande, aqui é só notórios. Então você fica quieto que o esquema que é pesado. Vou te matando fazendo improvisado. Ele falou de maçã, é um maço. Sabe por que rimando agora o Kelvin tá insano? Sabe por que não é maçã, isso é um maço de cigarro. E eu te bato no cigarro enquanto a letra faz 20 anos. Realmente Big Bang, cê sabe que é sem caô. Percebi que cês perdeu no Yong e Shaltonou. Cê entendeu meu nome? Caralho, ninguém entendeu. Mas eu não falei uma rima, cê tá ligado que você escondeu. Eu também não entendi porque a rima foi ruim de verdade. Não culpa a plateia que ele faz parte da sociedade. Falou de Big Bang, agora cê não ginga. É que eu vou ganhar de você e vou gritar bazinga. Não foi todo mundo, tem que ser o Dani, ele certo, então vou direto pro jurado, jurados, 1, 2, 3. Terceiro round na casa, família. Aí, todo mundo grita terceiro, tá todo mundo numa atenção, mas vamos puxar o grito, ó. Terceiro! Esse é o terceiro, tem que ser nesse ritmo assim, planejar e fazer o bagulho da melhor forma. Quem vai de cada lado aí, família? Eita porra, os caras tá com sangue nos olhos, meu irmão. Aí, Aui Basque, Basque Al, quem começa? Aí, passe começa, 4-2-2-2, bate e volta. E quem quer gol terceiro, grito o quê? Sangue! Sangue, bicho de gol. E aí, família, mano, vai ter energia, por gentileza, mano. Vamos fazer um bagulho bonito, certo? Confio em vocês e vocês confiam em mim também, certo? Aí! Jurados, 3, 2, 1.
Ixi, vou ter que ir na plateia mesmo, mano. Aí, pra um só e com vontade, certo? Barulho para as rimas do Basque! Barulho para as rimas do Mal! Aí. Mãos, aí, vou ter que ser mão, certo? Mão esquerda, direita, plata, eu que tô com quem gostou das rimas do Basque. Vou fazer um visual, vê se é isso rapidão, mano. Deixa uma mão levantada só pra eu ter que contar rapidão. É isso mesmo. Pode abaixar. Mãos para as rimas do UAU. É, eu vou ter que contar de qualquer forma a merda, certo? Mantém levantada aí pro UAU que eu vou. Aí. 46A, certo? Agora mão para as rimas do Basque. Basque, barulho para Basque Kelvin. Au e Nandex para a próxima Basque, certo? Para...